Então, assim, apresenta um pouquinho o grupo de vocês, para quem não conhece ainda. Essa é a companhia Trem Bom de Teatro e Música. Nós temos aí uns 12 anos de trabalho, mais ou menos. Começamos com teatro popular e depois fizemos uma peça de meio ambiente que é chamada História Molhada. Depois da História Molhada, veio a História Molhada 2, Compartilhe Água, e agora uma para adultos que se chama Peleja do Cafuço. E todas assim, as peças de vocês são baseadas nesse assunto de meio ambiente, tudo? Não todas. Essas quatro, né? Essas quatro últimas que eu citei, elas são voltadas ao meio ambiente. E temos outras que são voltadas para a cultura popular brasileira. Aí resgatando cordel, as cantorias, né, dos cantadores brasileiros, a literatura, os contos, né, do imaginário da cultura popular brasileira. E qual assim, é o ideal assim, da peça de vocês de estar passando assim, para todo mundo? O ideal é justamente o de educar, né? Então não só com os espetáculos de meio ambiente, como quando a gente traz todo o repertório nosso de cultura popular, o nosso ideal sempre foi fazer um trabalho que seja educativo. Por isso até o nome Trem Bom. Não, Trem Bom é uma expressão que é dita em Minas, e aí eu que sou diretor da peça, sou mineiro, quis trazer esse clima, né? E a gente diz que é Trem Bom quando o negócio é bom. E a gente teve poderia dizer que o ideal da Trem Bom é fazer espetáculos que falem de coisas boas, coisas do bem que acrescentam. E, assim, vai ser meio que uma opinião particular, eu acho, mas que falta bastante esse incentivo, essa coisa de estar passando essa ideia mesmo, né? E, assim, na opinião de vocês, se vocês acham que essa coisa do teatro que está passando um pouco pro lado da comédia, com a música, ajuda mais a prender atenção, para passar aquela mensagem mesmo, o pessoal ficar atento, que é uma coisa importante? O Jorge pode até falar, ele que faz a parte musical, né? Com certeza. O teatro trabalha a imagem e a palavra, né? Então não é só uma palestra. Tem a imagem e a música ainda que trabalha direto com a emoção das pessoas, né? E a gente procurou escolher assim, melodias fáceis, né? Ele escreve a letra das músicas e eu faço as melodias. A gente pensou em fazer melodias que grudem mesmo, né? Melodias fáceis de serem cantadas, para a mensagem entrar direto no inconsciente das crianças e dos adultos também. Bacana. E uma mensagem só, hoje sendo o dia da água, né, que vocês podem passar. Além de todas aquelas coisas básicas que sempre passam, mas uma que vocês podiam estar passando. Vou jogar pro Tony, que a gente não falou. Preservar, né, a natureza, acho que é o fato mais importante. Justamente no dia da água, vamos tratar a água, deixar ela mais limpa se possível, né? O negócio tá complicando. E só uma outra coisa, o cenário inteiro de vocês muito bonito, tudo reciclado, né? Vocês estavam comentando. É vocês mesmo que fazem? Somos nós mesmos. Basicamente eu tenho a ideia, né? Mas aí os meninos aqui da equipe, a gente trabalha em conjunto, eles ajudam bastante. A parte dos figurinos, por exemplo, o Tony que faz a confecção, eu faço a criação, depois discutindo com ele, a gente vê como é que a gente vai fazer o reaproveitamento, e ele que faz a confecção dos figurinos. Então é um trabalho de equipe, cada um fazendo um pouquinho, né? A gente consegue ter o resultado aí, final. Resultado muito bom, parabéns. Obrigado. Acho que vou descansar, vamos lá. Estamos pagando os preços porque todos sujos. Mas eu fiquei sabendo que compartilhava foi muito bem aplicado em educação ambiental. Claro que foi. A cidade que mexe em educação ambiental, ela sempre tem a ganhar. Você sabia que tem uma cidade, por exemplo, chamada Tupã? Eles passaram quatro apresentações de uma peça. Ai, que maravilha! Ensinar as crianças como cuidar melhor da água. Mas isso é uma ótima aula de educação ambiental. É uma iniciativa de educação ambiental. Eu tenho várias ideias. Eu voltarei aqui com ideias para você. O meio ambiente. E você? Está me atrapalhando. Ih, é ruim. Tu é tão me atrapalhando, mané. Tô no meu território, aqui é um lixão, olha só. Olha o visual, toneladas de lixo ao meu redor. Vou contar uma historinha para você. Quando cheguei aqui, eu era uma sacolinha. Aí chegou a dona de casa, pegou um negocinho desse assim, ó. Jogou, né? Depois chegou a criançada e pá, jogou mais. Aí chegou as empresas, né? A empresa chegou e derrubou aquela tonelada de lixo. Agora eu tô bonitão, né? Olha aí, mané. Ai, dor de barriga? Meu amigo, eu não posso fazer nada. Eu só quero chegar na água que tá fresquinha. Agora sim, cocô medido. Afinal de contas, nunca vi cocô de leque. É só um pedaço da couve da feijada. Estava. Ai, que nojo! Mas ele tem razão! As fibras não se dissolvem no cocô!
Sai inteirinha. As fibras não dissolvem, mas eu vou dar um jeito em você. Sabe o que eu vou fazer com você? Vou acabar com você, vou acabar com sua raça, vou dar um jeito de exterminar você. Não é nada, você não pode ir ao povo. Como não? Não pode, sabe por quê? Porque os